Você sabia que seu cérebro consome quase 20% de todo o oxigênio do seu corpo? Mesmo parado, nem andando, nem correndo. Só apenas pensando, a gente descobriu isso da maneira mais inusitada possível. Mas o médico da equipe foi categórico. É o cérebro implorando por oxigênio. Durante uma expedição ao Monte Everest, a mais de 8 mil metros de altitude, o ar era escasso, a respiração difícil, e até as tarefas mais simples. Chegou até a dizer coisas sem nexo. Pareciam impossíveis. Mas o que realmente nos surpreendeu não foi o cansaço físico. Foi o mental. Mas porque o cérebro não tira férias nem por um segundo? Um dos nossos companheiros, justamente o mais preparado fisicamente, começou a agir de forma estranha. Esquecia os nomes dos colegas. Se perdia facilmente. No início, achamos que era apenas exaustão. Naquela altitude, com pouco oxigênio disponível, o corpo todo entra em modo de economia. Menos força, menos agilidade, menos tudo, a ficha caiu. Pensar tem um preço alto. Game over. Mas e o cérebro? Porque aí dentro, tem uma máquina invisível queimando energia como se sua vida dependesse disso. Ele continua exigindo quase um quinto de todo o oxigênio do corpo, mesmo representando apenas 2% do nosso peso total. Já significa que seu cérebro está consumindo oxigênio agora mesmo. Trabalhando, interpretando, comparando, recordando, reagindo. Ele consegue gerenciar tudo, nossa visão, nossa fala, nossas memórias, nossos medos, nossos sonhos, nossa criatividade. É como se tivéssemos um motor de Fórmula 1 dentro de um fusquinha. E não tem folga. Mesmo quando dormimos, o cérebro segue queimando energia, processando informações, eliminando toxinas, controlando funções vitais. A gente respira sem parar, não só pelos músculos ou pelo coração. E sabe o que é mais impressionante? Ele não guarda energia. Se ficar mais de alguns minutos sem oxigênio, ele desliga. O cérebro é voraz, exigente e incrivelmente frágil. E mesmo assim, com esse consumo absurdo, lá no topo da montanha, quando vimos nosso amigo se recuperar com oxigênio extra, e todos os dias no silêncio da sua mente, há uma luta invisível para manter você consciente. O simples fato de você estar compreendendo estas palavras. Então, respire fundo, porque ela depende